Essa é a hora da escatologia e na aula de hoje nós vamos discutir as duas testemunhas do Apocalipse atendendo a pedido aí do pessoal. Bom, as duas testemunhas do Apocalipse são dois profetas que vão pregar no período chamado tribulação ou chamado por outros de grande tribulação, que se refere aos 7 anos, que é o mesmo que 70ª semana de Daniel ou última semana do profeta Daniel. Isso está registrado em Apocalipse capítulo 11. A partir do verso 3, vai descrever eles como pessoas com poderes, inclusive, para fazer chover e fazer parar de chover. Com poderes para realizar sinais como aqueles realizados por Moisés no Velho Testamento. Então, isso traz imediatamente uma compreensão de que pudesse ser Moisés. Eu vou, inclusive, me adiantar e dizer que existem pelo menos 3 correntes de interpretação a respeito de quem sejam as duas testemunhas. E existem muitas outras ainda interpretações dentro desse contexto, né? Uma das interpretações mais populares é de que as duas testemunhas do Apocalipse sejam Moisés e Elias, não é? Porque são dois profetas que exerceram poderes de fazer fogo vir do céu, ou chuva, ou parar de chover, transformar o rio em sangue, dentro do contexto que está escrito em Apocalipse 11, que as duas testemunhas terão poder para fazer. No entanto, há que se analisar todo o contexto para tentar chegar na interpretação que faça mais sentido. Uma segunda linha de interpretação, também popular, mas não tanto como a primeira, mas bastante popular, é de que as duas testemunhas sejam Elias e Enoque, já que os dois não morreram. São os dois únicos personagens trasladados ou arrebatados, vivos. E uma terceira linha entende que são dois homens a serem levantados naquele contexto que ninguém faz ideia de quem quer que seja. No entanto, como o canal é de escatologia e hermenêutica, e eu gosto de chamar atenção para essas duas questões sempre, porque eu gosto sempre de falar que as minhas aulas em sala de aula são hermenêutica escatológica, né? Porque eu exponho uma determinada visão baseada no contexto do que ela diz, a passagem bíblica. E uma coisa que chama muita atenção se encontra em Malaquias. Eu até selecionei alguns textos para vocês aqui, eu vou fazer a leitura de alguns deles. Por exemplo, Malaquias, capítulo 4, versículos 5 e 6, diz assim: Eis que eu vos enviarei o profeta Elias antes que venha o grande e terrível dia do Senhor, e ele converterá o coração dos pais aos filhos e o coração dos filhos a seus pais, para que eu não venha e fira a terra com maldição. Pois bem, ainda que essa passagem tenha aplicação para a vida de João Batista, o profeta Malaquias não se referia àquele episódio do João Batista, mas também, já que a profecia obedece à lei da dupla referência. Por quê? Tem uma partícula aqui, tem exatamente uma parte no versículo, que deve chamar muito a nossa atenção, que está no versículo 5, que é o seguinte: antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. O terrível dia do Senhor, ele não se refere a qualquer episódio, a um episódio qualquer, mas ele se refere ao período do encontro do Senhor em juízo com essa terra, ao período da tribulação. Portanto, pelo profeta Malaquias, ele está afirmando que antes que venha o grande e terrível dia do Senhor, que é o dia de Deus impactar a terra com seu juízo, na tribulação, ele enviará o profeta Elias para converter o coração dos pais aos filhos e dos filhos aos pais. Portanto, parece claro presumir que uma das testemunhas é Elias. E a outra testemunha, há algum outro texto bíblico que possa apontar quem seja essa testemunha? Há sim, e ele se encontra no livro de Judas, que é o último livro da Bíblia, que não tem capítulo. Portanto, eu gostaria de fazer a leitura dos versículos 14 e 15, que dizem: E destes profetizou também Enoque, o sétimo depois de Adão, dizendo: Eis que é vindo o Senhor com milhares de seus santos, para fazer juízo contra todos e condenar dentre eles todos os ímpios, por todas as suas obras de impiedade que impiamente cometeram, e por todas as duras palavras que esses ímpios cometeram. Bom, no primeiro momento, fica a impressão de que essa pregação é a respeito do dilúvio, né? Quando o Enoque foi arrebatado antes do dilúvio. No entanto, outra partícula agora no versículo 14 chama atenção, porque na mensagem de arrependimento e de juízo que Enoque está pregando, ele acrescenta a seguinte frase, no versículo 14: Eis que é vindo o Senhor com milhares de seus santos. Que é a mesma expressão utilizada em Zacarias 14, 5, quando diz que Cristo voltará no Monte das Oliveiras, e então virá o Senhor meu Deus e todos os santos contigo. Que também é a mesma utilizada em Apocalipse 19, 14. Então, o que está chamando a atenção para essa hermenêutica escatológica é o fato de o Apocalipse 11 falar de duas testemunhas que vão pregar durante 1.260 dias, durante os primeiros 3 anos e meio da tribulação,
vão ter poder para tornar água em sangue, para fazer chover, para parar de chover, para cair fogo do céu e consumir seus inimigos, e vão pregar com grande autoridade, são profetas. E nós temos dois textos bíblicos, o de Malaquias, capítulo 4, e o de Judas, dizendo que Enoque pregava a mensagem de arrependimento, porque Deus viria com os seus santos para executar juízo. E isso ainda não ocorreu. Essa mensagem que Enoque pregava era a mensagem pregada na grande tribulação, pelos 144 mil e as duas testemunhas. E nós temos também Elias dizendo que antes que isso aconteça, antes que esse grande dia terrível do Senhor se consuma, Elias estará pregando e convertendo o coração dos pais aos filhos. Percebe a correlação textual? Isso em hermenêutica nós chamamos de óica, né? Que é observação, correlação, interpretação e então a aplicação. Então parece mais hermeneuticamente correto dizer que sejam Elias e Enoque, né? Então isso é muito interessante, fazer essas correlações para que a Bíblia possa interpretar a própria Bíblia. Por hoje é só. Essa é a aula de escatologia sobre as duas testemunhas. Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço. Até a próxima.